7 pontos. Bem. Thank you.
Okay.
seu bagulho. Calma, filhos, corre pra sua espinha. Não dá seu céu. Passou muito rápido, então. Passou rápido mesmo. Oi? Acho que passou rápido mesmo. Ué, pra que pau de selfie tem isso aqui? Muito mais legal, cara. Onde você escolheu essa daí? Mercado Livre, cara.